Agora é hora de mensagens. 991-11-14-43. 991-11-14-43. Sai do WhatsApp, meu filho. Trabalha nessa câmera aí, por favor. Por favor. Mande a sua mensagem. Qual cidade, qual bairro, seu nome que eu vou ler aqui no telão. Mande a sua mensagem, viu? Vamos comigo, Valber? Põe aí. Oi, Saulo. Boa tarde. Aqui é a Lucinha, do Conjunto Sotério Inácio Ramos. Amo assistir o Balanço Geral. Para mim, esse programa vale mais que mil. Saulo, hoje é o aniversário de uma menina muito especial. O nome dela é Letícia, a famosa Lelê. Ela é baterista da nossa igreja. Gostaria que você mandasse parabéns para ela. Alô, dona Lucinha, do bairro Conjunto Cir. Obrigado pela mensagem e pelo carinho da audiência. Parabéns, Letícia, a Lelê da dona Lucinha, que está fazendo aniversário hoje. Parabéns. Obrigado por assistir o Balanço Geral comigo. Nicomete Felício está de folga. Feliz aniversário para você, Letícia. E obrigado por você e pela sua mãe, a dona Lucinha, assistindo o Balanço Geral hoje, sexta-feira. Próxima mensagem. Boa tarde, Saulo. Seja com o Nico ou com você, Saulo Balanço é líder de audiência. Parabéns para todos da equipe. Aqui é o Sebastião Gomes do Canaã, Ipatinga. Tô ligado todos os dias. Obrigado, seu Sebastião. Olha só a pinta dele. É atleta, hein? Seu Sebastião do bairro Canaã, em Ipatinga, no Vale do Aço. Obrigado, querido, pelo carinho da audiência aí do Vale do Aço. Próxima. Oi, Saulo. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Sou Lincoln de Teoflotone. Não perca o Balanço Geral. Manda um alô para mim. Obrigado. Lincoln Ornelas de Teoflotone, assistindo o Balanço Geral, Vale do Aço, Vale do Mucuri, Rio Doce, Jequitinhonha, Zona da Mata Mineira, em peso, audiência em peso assistindo o Balanço Geral hoje, sexta-feira. Próxima. Boa tarde, Saulo. Estou sempre ligadinha no melhor jornal da região. Gostaria que mandasse um abraço para os meus irmãos, Walter, Valdisson, que moram em Governador Valadares. Sou a Neia de Itambacuri, no Vale do Mucuri. Alô, dona Neia de Itambacuri, um abraço para a senhora e um abraço para os irmãos dela, o Walter e o Valdisson, que moram aqui em Governador Valadares. Eles estão longe um do outro, cerca de 100 quilômetros, né, dona Neia? Obrigado pelo carinho da audiência, um abraço para vocês e toda a família assistindo o Balanço Geral de Itambacuri e Governador Valadares. Próxima. Boa tarde, Saulo. Sou Cleone de Itambarandiba, no Vale do Jequitinhonha. Moro no bairro São Geraldo e assisto você todos os dias no MG Record. Uma boa folga para o Nico. Vocês são feras. Um abraço e bom fim de semana para todos. Cleone de Itambarandiba, no Vale do Jequitinhonha. Obrigado, amigo. Deus abençoe. Obrigado pela audiência no MG Record e também aqui no Balanço Geral. Próxima. Boa tarde, Saulo. Me chamo Simone e sou Itambarandiba de novo. Quero mandar um abraço para o meu filho Nicolas, que está fazendo aniversário. Nome do meu filho, dona Simone. Nicolas, que está fazendo aniversário. Nome do filho do Bebiano. Nicolas da dona Simone, o Nicolas do Saulo e o Nicolas do Felipe Bebiano. Nicolas está fazendo aniversário hoje. Oi, Nicolas. Um abraço para você. Deus te abençoe. Feliz aniversário. Deus abençoe a sua mãe, a dona Simone Alves, de Itambarandiba, no Vale do Jequitinhonha. Obrigado pelo carinho da audiência aí, Itambarandiba, Minas Novas, Capelinha e todas as cidades ao redor aí dessa região Nordeste. Próxima mensagem. Boa tarde, Saulo. Sou a Eunice Castro de Teoflotone, no centro. Gostaria que você mandasse um balanço para mim. Ô, dona Eunice, não tem como mandar o balanço para a senhora. O menino aqui está no WhatsApp. Vai lá, menino, manda um balanço aí para ela. Balança, dona Eunice. Adoro o Balanço Geral. Saulo, hoje tem dancinha? Não, dona Eunice. Você não gosta de dançar? Não, dona Eunice. Mesmo assim, você é um excelente apresentador. E sua equipe também é muito boa. Obrigado, dona Eunice. Está rindo, hein, menino? Obrigado, dona Eunice Castro de Teoflotone. Deus abençoe a senhora e todo o povo de Teoflotone. Vou consertar o ponto aqui. Deixa eu consertar. O fone? Ah, tá aqui, né? São os bastidores, viu, dona Eunice? O carequinho ali me avisou aqui. Tava, a calça tá caindo, tá bem? Tô emagrecido. Vou consertar aqui. Obrigado. Cabelo tá nascendo, contrário de você. Próxima mensagem. Obrigado, dona Eunice. Oi, Saulo, tudo bem? Sou de Teoflotone, do bairro São Francisco. Amo o seu trabalho. Manda um beijo para os meus filhos, Arthur Max e Maria Luísa. Saulo,
Hoje tem dancinha? Não, Dona Kelly!